E aí, beleza? Aqui é o Juliano Nery. Mais uma etapa, segunda parte do vídeo, problema no alternador. Agora eu vou ligar o cabo da bateria, vou rodar aí 70 km de chão, estrada ruim, estrada boa. Vou fazer o possível para chegar lá na oficina antes que a bateria esgote de uma vez, né? Eu acho que eu vou dar conta, né? Bora ver se pega para acelerar, né? Rapaz, não tô acreditando nisso. Já era. Corri atrás de agora de peça, de mecânico. Eu tô longe aqui da cidade, cara. É ruim quando acontece isso. Poxa vida, faz parte. Então, deixei a caminhonete lá, ó. Ele vai dar uma limpeza no alternador. Ele viu um negócio lá, um fio que tava. Eu vi aquele fio meio frouxo, né? Ele olhou e falou assim: realmente, esse fio tem que estar engatado ali, ó. Porque se ele tiver solto, ou ele não manda contato. Se ele tiver solto, ele não manda a resposta pro alternador para carregar a bateria. Aí quando eu liguei o farol um pouco ontem à noite, consumiu muita carga da bateria. E nisso não adiantou nada eu deixar a bateria desligado durante a noite para dar partida hoje. Como vocês viram aí, não aguentou girar. Dá para você aguentar rodar aí uns 100 km, né? Mas você vai, eu acho que é bom você trocar o rolamento, né? Mandar dar uma limpeza nesse alternador seu. Eu vi que ele é um rapaz, um senhor caprichoso, né? Cuidadoso, mecânico bom. Eu falei: olha, se você fizer isso para mim, eu vou deixar ele aqui. Deixa o dia todo que você resolve. É melhor do que eu rodar 100 km e voltar aqui onde eu tô, porque eu tenho que trabalhar, né? E a família tá ali no hotel. Mas é assim, pessoal. Graças a Deus, eu tô parado onde tem socorro, né? Por mais que seja difícil aqui onde eu tô, bem no interiorzão do Mato Grosso, mas tem socorro, né? Graças a Deus. Tá tudo dando certo. A família tá. Minha filha e minha esposa tá no hotel. Então eu fico menos preocupada, que tem restaurante. Tardezinha já tá pronta a caminhonete. Pronto pra luta. Boa tarde. Na Band? Eu peço um pouquinho de trazer ele aí. Esses rolamentos. Nunca vi esses. Então é o dia inteiro, quando chega de tarde o peão já não anda mais. Eu falei na. Vamos testar agora. Acendeu a luz da bomba. Vou roubar uma carga. Rapaz, descobriu o defeito então. Já tô. Pega ali catinho de corte. É, velho, mano, ele filma nós e quando é amanhã tá tudo preso. 2.2. Pretona pronta. Castanheira. Olha o tamanho disso aqui, ó. Baita de uma castanheira, hein? É doido. Tem até buraco dentro aqui. Tudo pronto, pessoal. Caminhonete pronta. Só falta chegar na autoelétrica que tem algum eletricista que tem algum aparelho que para apagar a luz do painel, a luz da injeção da bomba ficou acesa. Grande.
Se você é novo, está vendo esse vídeo pela primeira vez, se inscreve no canal. Se você sempre vê, se inscreve no canal. Eu vou estar sempre postando vídeo aqui. Até mais, e é isso aí. Ó, pretona, para a estrada agora. Chinelar, comer poeira. Porque agora nessa época aqui é só poeira, chuva, ó. Cerrou.